abriu as portas do céu, carregou-se as porquinas. Elailô, elailô, elailailô, Senhora da Conceição, acendeu a luz divina. Elailô, elailô, elailailô, Senhora da Conceição, que saiu a passear. Elailô, elailô, elailailô, na casa de Osmo devoto, ela veio visitar. Elailô, elailô, elailailô. Lino Braz dos Santos, né? Eu tenho 59 anos, né, de idade. Minha função aqui é como o coordenador, né, do grupo, né, e mantenador ao mesmo tempo dos ocupação, né. Eu estou aqui nessa missão há 20 anos. Que nós fazemos a viagem, primeiramente a organização do conduzir a canoa, né? Isso aí, sempre na responsabilidade da gente, né? Da viagem. Tem que se preparar, no caso eu. Eu tenho que manter, quando eu tinha mulher, longe da minha mulher, pelo menos 10 dias. Preparamento. Tá entendendo? Aí durante a viagem toda, infelizmente, isso é uma parte de responsabilidade que o antenador tem. Entendeu? Então eu só poderia chegar próximo da família,
depois de encerrar todos os compromissos. Isso é o primeiro preparamento que eu conduzi e conduzo até hoje. Então isso é uma responsabilidade que eu aprendi o ano passado, né? Sendo o mantenador que eu conheci, era o finado Pedro Ferreira, e parava na casa do meu pai, eu via como é que era, eles trabalhavam. Eu desde ali que a gente achava atenção. Não era envolvido ainda na função, mas já acompanhava. Deus nos ter concedido mais esse dia. Para nós é um momento assim, de muita alegria, né? Muito amor, muita fé. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Não duvida muito, né, entendeu? Porque os exemplos acontecem. E aí então foi que essa pessoa se pegou com a Nossa Senhora da Conceição. E se ele conseguisse, se ela fizesse com que ele conseguisse acertar o rumo da casa, isso ele estava no mato, né? Claro. Ele, enquanto estivesse vivo, ele todos os anos mandaria rezar, ele mesmo rezava, né, um louvor para ela. Por isso que essa coisa da Conceição é voltada mesmo para a oração. Sou Evandro Pantoja Dias, tenho 34 anos, sou milheirista e estou nessa comissão há 7 anos. 21, dia 6 de abril.
dia 22, quando eu fui dia 20, para ver se a pessoa se esmorece, né? Tem uma diarreia nele, um vômito e febre nele. Aí só que eu não emoreci. Aí eu me peguei com ela, aí a minha esposa me disse que... Perguntou se ia sair, disse que eu ia sair com ela.
Edmundo Alcântara Rosa, né? Sou filho nativo daqui, do Igarapé do Lago do Maracá. A comunidade é Mari, né? A qual eu nasci, me criei, vivi. É, a cultura, ela sempre foi carente de... Até agora eu estava cobrando deles ali, ó, tem que fazer as oficinas, tem que fazer as oficinas para fazer treinamento nas pessoas, porque isso é uma cultura que nós vimos, mas nós não aprendemos a fazer aquele milheiro, aquele tambor, aquela folia, quer dizer, por falta de preparação. Achava que aquele um que tirava a folia ia viver a vida toda. Quer dizer, então a gente vai perdendo essa raiz. Antes, deveria ter, porque fazia a festa de Santa Maria. Era Santa Maria. Tinha aquela uma lá da Vila do Maracá, né, que a Crenalda fazia. São Raimundo, tinha São Tomé. Tinha uma série de festejos. Tinha Nossa Senhora de Nazaré, aqui a qual que era da minha avó. Mas não tinha pessoa preparada para bater aquela folia. E a Conceição, não, ela vinha já desde do nascimento da cultura, ele já veio com aquela folia, mas as outras não tinham. Então ela ficou como sendo a fé mais tradicional.
E não tem preferência de parar, né? Quando Deus possa aqui a vida, a gente está trabalhando, né? Porque isso aí foi um convite prestado da comunidade, que me prestaram, né? No lado do meu pai. E eu continuo trabalhando enquanto eu vida tiver e a comunidade me consentir eu ficar trabalhando para ele, né? Eu continuo fazendo o trabalho dessa missão, né? Yeah.
Castro, sou a Félio de Bandeira, tenho 59 anos. Francisco Xavier de Souza, primeiro tamborista do Brasil. Meu nome é Luzenildo de Matias, de tamborim, trabalho na comissão há 3 anos. Meu nome é Sérgio Souto de Santos, tenho 19 anos, sou labarista, estou com 5 anos. Tenho 20 anos, sou o segundo tamborim de Cabo Verde. Meu nome é Helmut Fabrício. É muito rápido. Tenho 21 anos, sou o segundo alferia, estou na Comissão de Assunto há 6 anos. Meu nome é Edson, sou o segundo labardista, tenho 3 anos na comissão.